Oi, gente, tudo bem com vocês? Esse é mais um vídeo aqui do canal Gabi no Japão e o Gigi está aqui comigo e hoje ele vai novamente participar de mais um. E esse é de ovo. Ele é de ovo. Ele é de ovo. E aí? Quando eu mordi. Omelete. Quando eu morder esse negócio aí, eu vou sair correndo lá pra rua. Vai Tô sair nem correndo aí. nada. Você vai experimentar junto comigo. Já deixa o like aí. Por favor. Só se deixar o O de maionese me surpreendeu, hein? Sabe? Agora esse aqui será que vai me surpreender também? Eu não tô com muita vontade de experimentar esse, confesso. Pega lá seu celular pra gente traduzir aqui um negócio, por favor. O negashimasu. Hai, wakamedemashita. Ai, arigatou gozaimasu. Agora eu vou usar o Tio Google aqui, vamos traduzir, né? Então é isso mesmo, gente, ó. É omelete de... omelete. É ovo, não tem jeito, o sabor não vai mudar, né? É de ovo. Vamos experimentar isso daqui agora. Meu Deus, olha a cor do picolé. Parece de milho. Deixa eu cheirar. É cheiro do... É bem suave do omelete mesmo. É isso que eu falei, bem Só suave. Que aí o omelete é salgado. Será que o picolé é salgado também? É o mesmo gosto daquele picolé de maionese. Não sei, só que esse aqui é de gelo. É tipo como se fosse uma raspadinha. Eu acho que é só. Ele tem esse formato. Eu acho que é cortar no meio e comer. Bom. Não vamos enrolar muito, porque o outro enrolei e ficou uma semana guardado lá no congelador, que eu não tinha coragem, iniciativa de abrir aquele pacote pra experimentar, gravar o vídeo pra vocês. Vou deixar na descrição aqui embaixo se você não assistiu o vídeo do sorvete de maionese, que surpreendeu. É o mesmo cheiro do picolé de vamos maionese. Vamos morder, morder. É bom. E daqui que eu vou comer. Eu gostei. Meu Deus. Tem pedaço do... Gente, vocês... Isso é pedaço... De quê? De... omelete. Ao mesmo tempo que é doce... É... Não sei, eu não gostei desse. Vou morder mais um pedaço só pra eu tentar entender. Ai. Que horrível. É horrível. Não é ruim, né, Gui? Põe lá na pia pra mãe, por favor. Esse daqui realmente... Esse eu não compro mais. O de maionese eu já comprei um monte de vezes, porque realmente ele é muito gostoso. Ele super me surpreendeu mesmo. Agora, esse de ovo não desceu. Não... Ao mesmo tempo que tem um pouquinho do salgado, ele é extremamente doce.
Não vai. E esse daqui, não vou recomendar, não vou falar assim, olha, pode comprar. Não, isso aqui você não tá perdendo nada. Eu vou ser bem sincera, embrulhou meu estômago. Gente. Você gostou do sorvete? É, não, minha mão até ficou cheia de ovo. Exagerado! Gui acabou de tomar banho, tá cheirosinho, cheirando sabonete, falando que a mão dele tá cheirando ovo. 2000 anos depois. Gente, já é outro dia, já deixei o Gui na escola. Ontem eu experimentei o picolé e falei pro Gui, coloca lá na pia. Ele foi e colocou dentro da pia. Vocês não vão acreditar no que tem na pia. Gente, olha isso. Tem um pedaço de casca de que eu descasquei chuchu ontem. Mas olha. É ovo. É um omelete. Foi o que sobrou do picolé. O gelo derreteu e sobrou isso. Não vou nem falar mais nada.